Salve galera, beleza, tranquilidade? Bem-vindos ao canal Matheus ASMR. Eu sou o Matheus e hoje eu trouxe pra degustar com vocês tacos mexicano. Primeira vez no canal, taco mexicano de carne moída, tomate e requeijão cremoso. E agora é o salve da galera, bora pro salve, hein? E se você quer salve, deixa nos comentários, hashtag taco mexicano, beleza? Bora pro salve. Bora pro salve da galera do canal. Salve, Cauã, né? E Rebeca. Tamo junto, Cauã e Rebeca. Salve, João de Ribeirão Branco, mano. João do posto lá que abasteceu nós lá ontem, beleza? Tamo junto, hein, João? É nóis. Salve, Bianca. E para seu noivo Pedro de Itararé. Bianca e noivo Pedro de Itararé, mano. Salve pra vocês de Itararé. Tamo junto, hein? Felizes para sempre, vocês dois. Beleza? Salve, Gustavo de Campinas, São Paulo. Gustavo de Campinas, São Paulo. Tamo junto. Salve, Eduardo. É nóis, Eduardo. Salve, José Luiz, hein? Tamo junto, José Luiz. Quer salve? Hashtag taco mexicano. E do nada brota aquele suco, né, de morango, galera. Hoje é suco de morango, mano. Olha só. Pra nós amassar esses tacos, né? Vamos ver se tá bom esse suco. Tá uma delícia. Bora. Tá até babando, mano, os tacos, ó.
É o fim, galera. Quem gostou do vídeo, deixa o like, né? Se inscreva no canal e tamo junto, hein? E desculpe a bagunça, galera, né? Faz parte. Até o próximo vídeo.